Entra em vigor no dia 23 deste mês a nova lei que proíbe que as pessoas fumam dentro dos restaurantes, bares, edifícios públicos e locais de trabalho. Esta lei é válida também para o uso de dispositivos eletrónicos nos locais onde estejam instalados órgãos da soberania, serviços e organismos da administração pública e empresas do Estado, nos hospitais, edifícios destinados a menores de 18 anos e instalações desportivas. A nova legislação diz que a proibição de fumar abrange igualmente os parques naturais, bem como a menos de 3 metros de distância dos espaços públicos e privados fechados. Entretanto, no que toca aos restaurantes, bares, discotecas, cinemas, teatros ou museus, há a possibilidade de criação de espaços reservados a fumadores devidamente assinalados e ainda estipula que são proibidas todas as formas de publicidade e promoção direta ou indireta, dissimulada e subliminar das empresas tabaqueiras e das suas marcas, o mesmo sendo aplicado a todo tipo de patrocínio ou campanhas de informação. A nova lei também obriga que cada embalagem de produtos de tabaco passe a apresentar advertências sanitárias, bem como imagens que demonstram os malefícios do consumo dos produtos do tabaco à saúde. Fica também prevista a criação de consultas de apoio aos fumadores que pretendam deixar de fumar em todos os centros e unidades de saúde. De referir que a lei prevê contraordenações a empresas que podem chegar a 2 milhões de escudos.